E aí, galera, tudo bem com vocês? Bom, como vocês viram no título, nem eu sei qual é o seu título. Isso é um vlog, mas um vlog. E como a gente pode ver, eu tô acordando agora, né? Já são 9 horas. Mas, Matheus, como assim? Hã? Eu não tinha aula. É, eu não tô tendo aula essa semana, porque eu tô tendo prova à tarde. Então eu não tô tendo aula de manhã, por isso que eu tô acordando um pouco mais tarde, né? E é isso. É só isso mesmo. E eu vou mostrar o meu dia pra vocês, né? Minha rotina da prova. Tem que estudar, tem que fazer várias coisas. Meu dia tá começando só agora. Nem lavei o rosto, nem me troquei. Então, vamos levantar. Que o dia nem começou ainda direito. Cara, vamos acordar. Uai. O que que tá acontecendo aqui, Tainá? O Toy fica subindo. A prateleira toda molhada. É, o que eu passo todo dia. Que saco, dá vontade de matar esse. Que horror, Tainá. Tu também faz xixi, Tainá. Eu sei, mas eu faço xixi no vaso, eu não faço no meio de uma prateleira e fico sentando, deitando em cima. Ué, mas eles não têm consciência, né? Mesmo assim. Bom dia. Olha isso, gente. Olha o que hoje eles eles fizeram fizeram. Bastante mesmo, mas. Fizeram muito xixi. É porque não dá pra ver na câmera, mas tá muito. Encharcado. Uma piscina. Olha isso. Eu misturei com álcool. Tu misturou com álcool, não é pra misturar. Não, amor, eu derramei o álcool sem querer. Demais. Tainá, não acredito que você gastou. Ah, não. Nossa, achei que tava aqui, não, gente. Não, o não. Álcool tava aqui. Achei que tava não, aqui. Não, não. Tá aqui. Ah, tá. Louca. Também não gastei tanto, não, tá? Não sei. Eu gastei bastante, mas eu não gastei tanto assim, não. Tá bom, então eu vou comer que eu tô com fome. Vamos ver o que a gente tem pro café da manhã. Tapioca. Eu não sou muito fã. Mas é bom. E aqui o quê? Ah, ovo. Ah, tapioca com ovo. É bom, é bom. Vamos comer, que eu tô morrendo de fome, que já são 10 horas. E é isso. Vamos comer. Tira! De novo? Eu não acredito! Nossa, eu coloquei carne demais. Ai. Almoçado. Agora bate aquele soninho, né? Nossa, bate muito aquele soninho, gente. Mensagem. Nada interessante. Bom, galera, já são 12h52. Eu almocei cedo hoje. Né? Eu almocei umas 11h30. Só que eu, depois de almoçar, eu ainda mostrei os takes aí que vocês viram, né? Deixa eu levantar. Ai, calma aí. Ai, que minha barriga tá dolorida. Não me pergunte por quê, porque eu não sei. Mas eu já almocei há um tempo, foi umas 11h30, almocei cedo hoje, porque eu tinha que estudar. Aí eu vim e ainda dei uma estudada, só que bateu um sono agora, que vocês não têm noção, que sono. E aí eu tô aqui agora pra dar uma atualização pra vocês, né? Agora são 12h52. Eu vou dar uma pausa, porque preciso acordar. Então eu vou gravar um TikTok, eu já tinha que gravar mesmo antes, eu vou gravar uns TikToks agora, vou gravar dois, três. E aí vou voltar pra estudar, porque minha prova é só duas e... Ai meu Deus, uma mensagem. Uma mensagem interessante. E aí, a minha prova é só 2h30, então ainda tenho tempo. Aí eu vou gravar rápido o TikTok, inclusive me sigam lá. E no meu Instagram também, tá? Tá aqui na tela. E é isso, aí depois eu vou fazer a prova, não vou gravar na prova, assim, vou ver o que eu faço.
E é isso, meu dia vai seguindo. Eu tenho que fazer algumas coisas. Eu tenho que dar uma organizada, que hoje eu tô querendo dar uma organizada no meu celular pra quem assistiu. Quem não assistiu o vídeo do iOS 14, tá aí no canal. Vai aí ver. Eu quero organizar ele direitinho. Eu vou organizar hoje também depois da prova. Vou fazer algumas coisas depois da prova. Vou ter que editar esse vídeo, né? Depois da mais tarde. E é isso, ainda tem algumas coisas pra fazer, então fiquem aqui no vídeo. E é isso, vamos gravar o TikTok, né? Quando eu falo pra vocês que é difícil gravar coisa pro YouTube, pra TikTok, eu não tô mentindo, não. Porque realmente é difícil. Olha a gambiarra que eu sempre faço. E é sempre, tá? Não é agora. Eu sempre. E isso tudo aqui fica lá do outro lado do quarto. Isso fica lá. Eu acho que vocês não viram. Fica tudo aqui. E eu tenho que sempre carregar pra cá e trazer pra cá, gente. É um sufoco sempre. Mas é isso que eu tenho que passar pra trazer conteúdo pra vocês. Aí eu uso isso pra. Nossa, minha irmã gritando no fundo é lindo também, né? Bom, faço isso aqui. Pro YouTube, em alguns vídeos que vocês veem, né? Eu aqui nesse cenário, eu faço isso. Os meus TikToks, eu gravo aqui tudo. Eu faço aqui, que eu tenho que gravar. Então eu coloco esse baú, eu coloco essa caixa aqui, dessa caixa de som que eu tenho. Coloco meus livros da escola, coloco meu caderno, coloco essa gavetinha que eu tenho, né? Do Mickey. E coloco esse pacote de lençol que eu tenho aqui. E aí eu coloco o celular assim, ó. Deixa eu mostrar pra vocês como eu coloco. Eu coloco assim, ó. Aí o celular vem aqui. E é assim que eu gravo o TikTok. Nossa, o aparelho tá desligado, mas ele tá ligado, gente. Olha, ele tá ligado. É isso, agora vamos gravar o TikTok, porque eu tenho que terminar logo, né? Porque eu ainda tenho que estudar pra fazer essa prova. Ai, meu Deus, é prova de matemática ainda. Eu nem falei pra vocês o que é a prova, né? Matemática. Boa sorte pra mim, gente. Mandem energias boas. Esse vídeo tá saindo no dia seguinte que eu fiz a prova. É. Mas pode mandar energia pras outras provas que eu vou fazer, porque ainda vou estar continuando, eu ainda vou estar fazendo prova, tá? Mas eu não deixo de gravar pra vocês, então é isso. Deixa eu gravar o TikTok aqui. E daqui a pouco eu volto. Gente, voltei, não é de noite. Olha que milagre. Porque sempre eu volto de noite, né? Mas não voltei, não tá de noite ainda. Mas tá quase. É, tá sem bateria o relógio, no caso. Mas aqui, por exemplo, impede. São. É, não foca. Deixa eu aumentar aqui. São 5 e 8. Nossa, gente, eu tô fazendo essa prova. Deixa eu ligar a luz aqui pra ficar melhor. Eu tô fazendo essa prova até agora, tá? Eu acabei agora, exatamente. Desde 2 horas da tarde até agora, tô fazendo essa prova. Meu Deus, eu tô super cansada, tá? Por isso que provavelmente esse vídeo vai ser um pouco mais curto, porque além de eu ter que estudar ainda mais pra prova de ontem, eu perdi muito tempo com essa prova, tô cansado. Mas eu ainda vou gravar pra vocês, tá? Hoje é quarta-feira, eu sempre gravo vlog de quarta. E muito bem, a gente vai buscar sair. Porque todo vlog a gente busca sair, né? Porque quarta-feira, mas a gente busca sair quarta-feira porque é mais barato, tá? Então a gente, é o único dia que a gente busca sair é na quarta-feira, porque é mais barato, que é de promoção. E eu sempre gravo vlog na quarta-feira, né? Então, por isso que todo vlog eu vou comprar sair. Mas não é todo dia que eu vou comprar sair, é toda quarta-feira porque tem promoção. E é isso, agora são 5 horas. E agora eu vou descansar. Não sei o que eu vou fazer, eu vou comer, que eu tô com fome. Que eu não como desde a hora do almoço. Eu acho que a Tainá, se eu não me engano, soltou o Billy e o Toy. Né? Eu não sei se ela pegou já eles. E é isso. Eu volto com vocês quando alguma coisa mais interessante acontecer, né? Porque por enquanto é só isso mesmo. Gente, é a minha vizinha que eu esqueci de falar, né? A minha vizinha que tá aqui gritando do lado da casa dela, dizendo que. Nossa, que cheiro de queimado. Nossa. Nossa, tá com muito cheiro de queimado, gente. Não, mas tá funcionando, ué. Ai, credo. Ai, na câmera fica estranho. Ai, como isso é quente, olha. Tá sujo aqui em cima. Nossa, gente. Tá com muito cheiro de queimado. Não, eu vou apagar que eu tô morrendo de medo. Eu nunca acendo essa luz mesmo, assim, pra acender o abajur. Nossa, agora eu tô cagado. Eu ia falar da minha vizinha. E eu tô falando da minha luz. Nossa, mas tá. Olha. Gente, tá com muito cheiro de queimado real. Meu Deus. Bom, sei lá, né? Deixa eu ver se acender essa aqui resolve. Bom, é só pra falar pra vocês. A minha vizinha tá aqui do lado da casa dela. Tipo, ela tá reclamando, ela tá gritando no telefone, eu acho, né? Tipo, dizendo que ela quer devolver um produto e tal. E que se eles não devolverem produto pra ela, ela vai entrar no Procon e tal, denunciar. Mas ela tá, tipo, gritando muito, ela tá muito brava. E aí eu fiquei, tipo, só escutando, né? Depois que eu parei de gravar. Ela começou a gritar e eu fiquei tipo, meu Deus. Né? Tipo assim, eu não vou dizer se ela tá errada, não. Eu não vou tirar partido disso, não. Mas, meu Deus, eu nunca tinha visto ela gritando desse jeito, né? Ela era tão quieta assim.
Nunca nem vi a cara dela e agora tô escutando ela. Dentro da casa dela, olha que meu quarto tá fechado. Chocado. Essa observação que eu queria fazer com vocês mesmo. Não, é mais cedo, jornal, novela, Deus. Que horas são agora? 10 para as 8. Meu Deus. Ah, não, é 8h30, dá tempo. O jornal começou agora. Não. Tá começando. É, tá começando agora. Ai, não, tá certo, dá tempo. Enchendo, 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 enchendo. Bom, tenho que colocar isso aqui, né? Ai, gente, qual é a casa brasileira que não tem isso? Se existe, não conheço. Tá? Toda casa brasileira tem isso. Tá? A família tradicional brasileira, sempre tem isso. É, vamos ver se agora a luz vai continuar fedendo. Ou ela vai pegar fogo de uma vez, né? Medo demais. O que eu tô fazendo aqui no meu banheiro? Só Deus sabe, calma. Bom, gente, é isso. Me perdoem. Ah, sim, né? Mas hoje o vídeo foi um pouco mais curto, eu não sei quantos minutos deram, mas já que o bruto deram menos do que eu já fazia. Mas é porque, espero que vocês entendam, né, eu tô em semana de prova, entendeu? Não é nem pra mim estar gravando, mas eu tenho um compromisso com vocês aqui, então eu não ia deixar vocês sem vídeo, né? Então eu fiz o meu possível, acho que tá legal, espero que vocês gostem também, nem perguntei no início do vídeo, mas espero que vocês gostem dessa nova dinâmica do canal, né, desse novo tipo de edição. Não mudou muito, mas dos takes que eu faço com a musiquinha, né? Espero que vocês tenham gostado desse novo método, né? Vamos dizer assim. É, outubro chegou, né? Esse vídeo tá saindo dia 1 de outubro. Outubro chegou, que com ele vem muitas coisas boas, entendeu? É uma mudança muito grande. Não muito grande, né? Mas é uma mudança aqui no canal, uma mudança na minha vida. E é isso, gente. É isso que eu tenho pra falar pra vocês. É, vou encerrando o vídeo aqui por aqui, né? Aqui por aqui, não. Vou encerrando o vídeo por aqui, né? Espero que vocês tenham gostado. Não se esquece de se inscrever no canal, de ativar o sininho e de dar o like. Porque assim o YouTube vê que vocês estão gostando do meu conteúdo. Recomendo pra mais pessoas e assim a nossa família cresce, né? Que não tem nome ainda, mas... Logo, logo vai ter, né? Não sei. Bom, enfim. É isso. Beijo. E até o próximo vídeo, gente. Tchau. Vou encerrar por aqui, mas tem que ter tela preta, né, gente? Tem que ter. Tá, tchau, beijo. Tchau.